Se você acha que a motosserra foi feita para cortar madeira, você está muito enganado. Em 1780, dois médicos escoceses inventaram o protótipo da motosserra para ajudar no parto. Antes da cesariana ser segura, se o bebê ficasse preso, os médicos precisavam cortar o osso da bacia da mãe. E faziam isso com uma serra manual, lenta e dolorosa. A motosserra original era uma manivela com correntes dentadas para agilizar esse processo terrível. Só anos depois ela foi adaptada para a indústria madeireira. Sim, a sua ferramenta de jardim tem uma origem médica bizarra.